5, 2 mil autorizado a final do NDB Zulu, acústico para o deslocamento para a perna do vento. Sente autorizado, erro você, preteu, portará a ingressão perto, menos e outro fim, outro metro. Ok, so that was 459 descent flight rule 11, airspace normal, will confirm today, 320, A7. That's not enough, India 1233. 7 7 on control, Omega 5 10. 8 8 2, bye.